Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E guys, seguinte, no vídeo de hoje eu estarei ensinando vocês a montar um inventário muito legal, muito bonito no CSGO, gastando no máximo 100 reais. Para isso, é necessário pensar em alguns conceitos e pesquisar bastante. Eu, modéstia à parte, me considero um expert em skins, afinal eu tô nesse meio há 5 anos, eu entendo muito de skins. Eu já tive a oportunidade de jogar com quase todas as skins do jogo, e eu sei quais skins enjoam, quais são realmente legais, quais pessoal só fala, mas que não é tão legal depois que você começa a utilizar ela por bastante tempo. Então assim, segue a call do cachorro, vou passar aqui algumas skins interessantes, vou dar a call aí de como você montar um inventário completo, ou no máximo 100 reais, e no final eu ainda irei passar a call de umas faquinhas baratas e super bacanas, super interessantes, e o melhor, estarei pegando 3 facas dessas e sorteando pra vocês. Fiquem ligados, esse vídeo aqui, mano, agrega muito, muito, muito mesmo, sem enrolação. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. Partiu, velho, partiu. CSGO.net. Ao depositar, utilize o cupom DOG e ganhe 40% de bônus. CSGO.net, utilize o cupom DOG e ganhe 40% de bônus. O melhor site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Deposite por Pix, cartão de crédito, boleto, skins. E ao utilizar o meu cupom, esse mês você participa do sorteio de 5 Karambits Doppler. Mês passado eu sorteei 5 M9s Doppler, vocês amaram. Naquela época foi o maior sorteio que eu já fiz. E agora eu subi o nível 5 Karambits Doppler. Utilizou o cupom, só preencher o formulário, link na descrição. Com inteligência e paciência, você consegue multiplicar as suas skins no insane.gg. Para o primeiro depósito, utilize o cupom CACHORRO337 e ganhe 100% de bônus. Você basicamente dobra o que você depositou. Para mais depósitos, cupom DOG, 30% de bônus. Mês passado vocês gostaram do sorteio das 5 M9s Doppler, né? Esse mês, eu repito o sorteio para todos os usuários do cupom CACHORRO337 ou cupom DOG aqui no Insane. Utilize um desses dois cupons, preencha o formulário que está na descrição e concorra a 5 M9s Doppler, insane.gg. Joga safe, mano. Link tá na descrição. Antes de mostrar as skins que eu selecionei pra vocês, é necessário ter um pensamento pra vocês entenderem um conceito, tá ligado? É questão de inteligência. Por que eu irei comprar skins de 5-7, skins de P250, de PP Bison, de Negev, enfim, de várias armas que a maioria das pessoas não utilizam, sendo que eu posso pegar essa grana e investir em skins de armas que eu tô sempre utilizando? Assim você consegue ter uma skin mais legal daquelas que você fará o maior proveito dentro do game. Então, ó, corta. Primeiro ponto, corta skins de arma ruim, de arma que você não vai utilizar muito, de arma que não tem tanta importância, corta. Vamos focar naquelas armas mais interessantes, mais legais, que são, na minha opinião, as necessárias para ter uma skin. No caso, USP, Glock, Desert Eagle, AK-47, M4A4, AWP e, óbvio, faquinha. Eu selecionei uma skin de cada aqui para vocês, e para quem não joga de USP, joga de P2000, e para quem não joga de M4A4 e joga de M4A1S, eu também tenho algumas boas causas no final. Começando pelas pistolas, eu recomendo a Desert Eagle Veículo Leve Sobre Trilhos. Nome gigantesco, mas é uma skin muito, muito legal. E eu aconselho que você pegue uma Minimal Wear. Você vai pagar apenas R$7,70 comprando pela Steam. É importante dizer comprando pela Steam, porque na Steam tudo é mais caro. Você comprando essas mesmas skins em algum site terceirizado de confiança, você vai pagar muito menos. Talvez até 70% desse valor que eu tô citando. Então assim, dá pra economizar muito mais. Eu gosto muito dessa Desert Eagle, porque ela tem uma ilustração que dá uma impressão 3D, parece que ela é aberta, parece que ela tem ali algumas entradas pro interior da arma, e pô, é fenomenal. Além de que, a ponta dela tem um tom ali amarelado junto com laranja, o que tem uma pequena semelhança, né, uma semelhança bem distante com a Desert Eagle Blaze. Eu acho essa skin fenomenal, caras, de verdade, fenomenal. Se você tiver um pouco mais de grana, você pode colocar aí mais 10 reais e conseguir uma Field Tested Stat Track, que vem com um contador de kills, bem bacaninha. Glock, não tem outra, vou
vocês sabem, eu sou fã e recomendo a Moonrise. Glock Star Trek é muito legal, porque o Star Trek fica lá na ponta, bem isolado, destaca muito. E eu aconselho vocês a comprarem uma Minimalware Star Trek. Você vai pagar menos de 10 reais, com 9 reais você consegue uma. Quando você for comprar, inspeciona uma por uma e escolha aquela que tenha a lua mais destacada, de preferência perto da ponta, porque essa skin possui vários patterns diferentes e quanto mais visível tiver a lua, melhor. USP, Cortex, essa é minha call. E aí, ou você pega uma Minimalware por 26 reais, ou você pega uma um pouco mais desgastada, porém Star Trek, no caso uma Field Tested de Star Trek, por 36 reais. Tem uma diferença aí de 10 reais de uma para outra, vai da condição financeira de cada um. Eu acho que USP em Star Trek também é muito, muito, muito legal. Para quem tem condições, vale a pena. E se você não joga de USP, se você joga de P2000, eu aconselho a Obsidian. Mano, a Factory New é 15 reais, a Minimalware é R$6,80, a Field Tested de Star Trek é R$7,40. É uma skin muito legal, eu gosto muito dessa combinação de preto com vermelho. Não sei se existe alguma P2000 com o melhor custo-benefício que essa, não. Partindo para os rifles, aqui as opções se tornam um pouco mais caras. É normal, né? Afinal, as pessoas preferem skins de AK-47 do que de Glock. A galera prefere muito mais uma skin de AWP do que, enfim, de uma pistola. Por isso que o preço sobe. Mesmo assim, eu consegui selecionar aqui algumas que, na minha opinião, são bonitas demais e valem a pena aí na hora de montar um inventário bonito e barato. Começando pela AK-47, recomendo a AK-47 Hedgehog Field Tested. Você consegue uma por 20 reais. Eu acho ela bonita. Eu acho uma ilustração diferenciada, uma proposta diferente. Eu gosto. Acho que vale a pena. Se você, né, tem aí o dobro da grana, pega uma Stat Trek Field Tested. Começa a contar kills. É bem bacana também pra quem joga com frequência. Enfim, eu gosto dessa K, mano. Tem outras opções, como por exemplo a Phantom Disruptor. Você consegue uma Field Tested por 40 reais. Um pouco mais cara, mas é legal. A nova K47 Slate. Você pode pegar uma Battle Scare por 36. Enfim, vai na opinião de cada um. Mas o melhor custo-benefício, na minha opinião, é a Hedgehog. M4A4. Essa daqui é baratinha, mano. Grifo. Eu gosto muito dessas skins que a ilustração traz um animal, uma figura mítica, enfim. E a Grifo é 100% isso. Você consegue uma Minimalware novinha, cara, por 18 reais. Se você quer uma Star Trek, pode optar por uma Field Tested Star Trek. Mais cara, 38 reais. Eu iria de Minimalware. 18 conto. Tá bom demais, cara. Tá bom demais. Até a Field Tested de 16. Mas aí entre a Field Tested de 16 e a Minimalware por 18, eu iria de Minimalware. Eu acho essa skin fenomenal. E eu acho que ela merece mais atenção da comunidade. A parte de baixo ali do pente tem uma luz azul que destaca muito, cara. Nossa, eu amo essa skin. AWP não tem como. A Teres. Eu não sei como essa skin tem essa raridade roxa. Na minha opinião, deveria ser um item de raridade rosa ou talvez até vermelha. O bom de ser roxa é que ela se torna mais barata, mais acessível, porque dropa mais. Você consegue uma Minimalware por 22 reais. Ou então uma Field Tested de Star Trek por 35. Você pode até optar por uma Battle Scare com float muito alto, que aí é a famosa Black Ateris, Black Snake, onde a ilustração da skin em si desgasta total e a cobra fica quase intacta. É bacana, é interessante e é uma opção. Se você acha uma dessa, você consegue ganhar uma Battle Scare por 8 reais, então vale a pena pra quem gosta. Temos outras opções, pra quem quer algo um pouco mais colorido, que chama um pouco mais a atenção, tem a Fever Dream. Mais recentemente saiu também a Exoskeleton. Então assim, são várias skins, mas a Ateris é a queridinha da galera. Lá na minha live stream, na lojinha, eu coloco um monte de Ateris e em poucas horas esgota. A rapaziada gasta os pontos lá só pegando Ateris. O pessoal gosta muito. E, né, óbvio, pra quem não joga de M4A4, pra quem joga de M4A1S, eu iria de M4A1S Nightmare Field Tested, 20 reais, vai, R$19,76, vamos arredondar R$20. Repito, todos esses preços são preços do mercado da Steam. Se você compra essas mesmas skins em algum site de confiança terceirizado, você consegue abaixar até 30% desse valor. Varia de cada skin, varia de cada site, mas fica aí a cal. E faca, cachorro? Existe alguma faca barata? Alguma faca que eu vou pagar pouco e não vou me arrepender? É impossível montar um inventário completo com 100 reais e ainda incluir uma faca, rapaziada. Porém, existem várias facas que são consideravelmente baratas, você ainda pode parcelar e você não vai se arrepender. Vamos lá. Faca, você tem duas opções. Ou uma faca de modelo simples com uma skin legal, ou uma faca de modelo legal com uma skin simples. Como assim, cachorro? Resumindo, ou uma Navadia Marble Fade ou uma Bayonetta Safari Mesh. Acho que é óbvio. Minha cal, vai com a segunda opção. O legal da faca é o saque, é a inspeção, é o movimento que ela traz dentro do jogo. A skin acaba sendo um detalhe, chama atenção, óbvio. Mas eu,
particularmente, e quase toda a comunidade, prefere a animação do modelo da faca, e nem sempre a skin. Por isso que M9, Butterfly, Karambit, Bayonetta, enfim, por isso que essas facas são mais caras do que Guts, Navadia, Estileto, enfim. Facas antigas que valem a pena, não enjoam. Bayonetta e Flip. Ah, e a Butterfly? Ah, e a M9? E a Karambit? Galera, essas skins são extremamente caras. Estou falando de inventário barato, então eu priorizo aí Bayonetta e Flip. Algumas facas novas são bem legais também. Eu gosto muito da Classic. A Ursus tem uma animação muito bacana. Tanto a Ursus quanto a Classic, todas essas últimas facas que foram lançadas, Nomad, Skeleton, Survival, Paracord, o legal dessas facas é que elas possuem animações secretas tanto para saque, tanto para inspeção. E isso agrega muito, rapaziada. Isso agrega muito na skin. Recentemente eu adquiri uma Nomad e eu tenho gostado muito dela, então vai pra essa lista também. Bayonetta é um pouco mais cara. Eu gosto muito da Rust Coat. Ela existe apenas em Battle Scare e Warn. Você consegue ali uma das duas por talvez até R$800. Então assim, vale a pena, é legal. Abaixando agora um pouco mais esse preço, tem a Flip Rust Coat. Eu gosto muito de Flip. É uma faca um pouco mais simples no saco e tudo mais. Aqui é gosto pessoal. Flip tem gente que gosta e gente que odeia. Eu gosto. E a Rust Coat você consegue por cerca de R$450. Tem a Nomad, como eu disse. Ela tem um saque bacana. Ela tem uma animação secreta onde o boneco aparentemente corta a mão, né, e sacode ali os dedos. Você consegue uma Safari Mesh por pouco mais de R$350. Tem aí algumas dicas. Eu vou pegar uma dessas facas pra vocês agora. Confiem. Rapaziada, pra conseguir essa faquinha de vocês, eu vou arriscar aqui no insane.gg. Vocês estão vendo ali, ó, o gráfico tá em 2.0. As pessoas devem retirar a skin antes do gráfico crashar. Feito isso, você vai multiplicar o valor da skin pelo valor que tá no gráfico. Se alguém colocou $100 e retirou agora, ó, que vai dar 4.0, a pessoa ganhou $400. É só retirar antes. Eu aconselho jogar safe. Sempre retira ali no 1.3, 1.5, que assim a chance de perder é muito pequena. Óbvio que você não vai multiplicar tanto, mas vai com calma, porque é aquilo, né, mano? Grão em grão, a galinha chupar. Vou colocar aqui essa Shadow Daggers. Ela vale $100. Vamos deixar o gráfico subir pra mostrar aqui pra vocês como funciona, ó. O preço vai subindo. Só que eu não posso esperar muito, porque uma hora o gráfico vai crashar. Então tem que retirar antes do gráfico crashar. É meio óbvio, ó. 2.0, já tá em 200. Eu já dobrei o valor da skin. Eu vou tentar deixar chegar em 2.8, ó. Eu clico um pouco antes por causa do ping. Beleza? Multipliquei por 2.9. Fiz $100 virar 288. Valeu a pena. Valeu a pena? Então, pego aqui a CM9 agora, seleciono, clico em Swap. E aí eu consigo trocar por outras skins do mesmo valor ou que somam o mesmo valor. Então, ó, como eu disse, eu falei da Nomad, então vou pegar uma Nomad. Vou pegar uma Classic, que eu falei também. Ainda sobram $88. Que dá pra pegar uma Flip. Três skins que eu falei sobre. Só lembrando, tá, rapaziada? Se você for jogar aqui no site, me apoia, me ajuda. Ajuda vocês, me ajudem dessa maneira. Utilizem meu cupom. Primeiro depósito, cachorro337, 100% de bônus. Vai dobrar o que você depositar. Para mais depósitos, cupom DOG, 30% de bônus. Você pode fazer Pix, cartão de crédito, enfim. O mais legal é que você, utilizando o meu cupom para depositar qualquer quantia, você pode participar do formulário do sorteio mensal que eu faço. Sorteio desse mês é de 5 M9s Doppler para 5 pessoas diferentes. Utiliza o cupom do pai aí, mano. É sorteio atrás de sorteio. E, mano, mês que vem tem mais sorteio da hora, ó. Vamos retirar aqui as faquinhas. É isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Ó, só lembrando, 2 vídeos novos todos os dias. Se inscreva, não perca tempo, mano. Participe do sorteio. Siga lá no Instagram, que eu sempre tô postando, ó, uns gift cardzinhos de R$50 pra vocês. Quem pegar, pegou. É isso, guys. Tamo junto. Valeu. Eu e eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro337. What you gonna do? Where you at? Who you with? You ain't really about this. Don't talk about it. Really on the move, on the map, never slip. Keep your hands to your lips. Don't talk about it. Real eyes, real eyes, real eyes. All the time, stand on it. If we said it, we don't walk around it. Loose lips, ink ships, red cup, blue strips, new phone. Who this? No, we